conhece. Duas músicas do próximo CD, escuta só. Sabe o segredo da Casa Amarela? Então, eu vou dar dicas para vocês descobrirem qual é o segredo da Casa Amarela. Segredo da Casa Amarela. Pode abrir qualquer porta, ou também qualquer.
Uma curva, um caminho, um riscado no ar. Tem um ponto, outro ponto, uma linha a dançar. Linha enrola, quase embola, pare e fica no ar. Linha cresce, linha desce, vai bordando. Aqui direito, né, gente? Muito bem. Vamos organizar a casa. Muito obrigada. Tchau. Bom, gente. Oi? Aqui tá difícil, coisa difícil de colocar, meu Deus. É. Pronto. Beleza. Meu look. Obrigada, joia. Gente, esse show é um mix, aproveitar, né? Esse show é um mix das canções do nosso primeiro trabalho, que é o Primeiras Canções, e do nosso segundo trabalho, o CD Escuta Só, que está em produção. Então, essa música que eu acabei de fazer, A Teia que a Aranha Tece, é uma música inédita do CD Escuta Só. E agora a gente vai fazer mais uma inédita, que é um reggae, delícia, que eu quero ver, quem sabe me dá macaco aí? Alguém sabe? Eu sou fera nisso, como é que é? Deixa eu ver. Ó. Ah, eu quero escutar essa plateia, então, se eu fechar os olhos, eu quero imaginar que aqui tem uma floresta cheia de macaquinhos, de macacos grandes, pequenos, mamães, papais, macacos, macaco, todo mundo. Uma macacada, combinado? Então macaco vamos lá. Chapéu verde, eu conheço. Esse é lá de casa, esse macaco. Ah, aquele ali é... aquele ali é do seu galho, né? Ah, é do seu galho, legal. Tem um gurilão ali que é do meu galho também. Macaco Salomão gira em frente a
cara. Tava nessa festa da floresta. Que bicho que tava lá? Eu tava. Hã? O leão. O macaco. Quem mais? O leão. O leão, claro. O leão era o dono da festa. Quem mais que ele convidou pra essa festa? Hã? A girafa. A girafa. A girafa não canta porque tem o pescoço comprido, a voz não chega, mas ela dança, a girafa. Jacaré, ó, bocão. Se não tomar cuidado, ele engole o bolo sozinho. A Carlota, tava lá, Carlota. Você tava lá, Carlota. Ela lembrou de você, não te deixou de fora, não. Quem mais? Elefante. O elefante, a cobra, a coruja, o macaco. Gente, tava uma bicharada que vocês não imaginam o que deu essa festa, hein? Vamos ver? Thank you.
brisa suave. De repente, o vento começou a soprar muito forte. Como é que é um vento forte? E os coqueiros começaram a balançar. E o mar começou a ficar muito bravo e a bater com força na praia. E a Bia pensou: puxa vida, logo agora que meu castelo está quase pronto, será que o mar vai levar meu castelo embora? E aí, a Bia se lembrou que quando ela era assim bem miudinha e ela ficava muito agitada como o mar daquele dia, a mamãe cantava para ela se acalmar. E aí, a Bia cantou para o mar. Yeah.
caixa de folia, Denise e o Cid. Guitarra, violão, Ricardo piano, vozes, arranjo. Léo Dias, batera. Pode, no baixo. Quem aqui é bom de rima? Quem sabe rimar com as palavras? Eu sou bom de rima. Você é bom de rima? Não é rima. Bom, então eu vou fazer um teste. Quem que rima com... Vou nem escutar. Janela. Janela. Feijão. Vou te contar, viu? Ô, Rick, tem 5 anos que a gente... 10 anos que a gente canta essa música, Rick. Você não aprendeu a rimar até hoje. Eu sou bom, mas é porque eu não escuto. Janela feijão. Rima com... Panela. Nela. Capela. Primavera. Aquarela. Aquarela, muito bom, tá aqui. Ô, Od, o que é que rima? Essa é fácil. Pro Od tem que ser fácil. Od, o que é que rima com caminhão? Caminhão? É. Minhocão. Minhocão, mas ela não é minhocão, ela é minhoquinha. Ah, é? É, Carlota. O que é que rima com Carlota? Não fala marmota. Que... Minhoca. Léo, o que que rima com palhaço? Palhaço. Essa é difícil, hein? Tá mais fácil aí. Estardalhaço. Estardalhaço. É, não, vou fazer uma mais fácil. Pois você sabe uma. Menina, vamos brincar assim. Quando eu falar assim, ê, menina. Aí as meninas daí podem falar na rima que vem na cabeça. Porque eu vou falar a palavra, vocês têm que rimar. Quando eu falar, ê, menino. Aí os meninos é que vão mandar pra minha rima aqui da... Tá legal? Então vamos ver, hein? Entendi. Na hora que fala é menina, vai... As meninas. E quando fala é menino? Os meninos, mano. É, mãe. Vou tentar. Tá bom? Me ajuda aí, Rita. Vulcão.
Pessoal, é bom de rir, é bom de rir. Senti firmeza nesse grupo aí. Eu achei mais ou menos, na verdade. Eles sempre vão. Vamos lá. Agora, gente, Zerigbum vive nas festas por aí, sabe? Essa não foi na floresta, não. Foi no cemitério. Inclusive, lá em casa já falaram que não deve ser mais festa das caveiras, né? Eles têm que ser balada das caveiras. Ah, é mesmo, é festa já. Balada das caveiras. Das caveiras, na verdade. Você não tem medo de caveira? Ai, gente. Festa sinistra essa, viu? Como com a boca, isso.
Ô, Rick, jabuticaba no pé. Ah, tá. Lá no pé de jabuticaba, entendeu? Goiaba, goiabeira, jabuticaba, jabuticabeira. Laranja, isso. Não, parreira. Parreira. Isso, laranjeira, maçã. Maçã. Não, abacaxi. Bom, abacaxi é difícil. Abacaxizeiro. Abacaxizal. Não sei. Mas antes da gente fazer a música, eu queria fazer aqui vários agradecimentos. Primeiro, agradecer aqui ao Memorial Minas Gerais Vale, ao projeto Eu, Criança no Museu. Obrigado pelo convite, por poder tocar nesse espaço tão bacana, tão lindo, né? Ao produtor Felipe Mariano, pelo convite. Muito obrigado, Felipe. A equipe técnica da casa, pessoal aí do som, da luz, obrigada. Ao nosso hold e operador Rodrigo. Obrigada, Rodrigo. A Isa Paulino, nossa produtora, cadê ela? Obrigado, Isa. Gente, a vocês, muito obrigado por estar aqui conosco nesse domingo chuvoso, que dá vontade de ficar na cama. Até mais tarde, vocês estão aqui com a gente. Muito obrigada pela presença. Meninada, muito obrigada por estarem aqui dividindo um pouquinho com a gente da nossa música. E eu queria dizer que quem quiser saber mais sobre o Zirigbum e quiser baixar o CD Primeiras Canções, totalmente gratuito e na íntegra, é só entrar no nosso site. Você vai lá em comprar CD, mas tem opção também de baixar o CD. É muito simples.
Você preenche o cadastro rapidinho e recebe no seu e-mail as 13 faixas do Zirigbum, mais a faixa bônus, tá bom? E então acesse www.zirigbum.com.br e a gente está no Facebook também como Banda Zirigbum. Zirigbum Banda. Isso, Zirigbum Banda, que está invertido. Zirigbum Banda lá no Facebook também, para você ficar sabendo das novidades, ok? E então, a gente agora queria convidar a minha ninada, Despen, que vem dançar aqui na frente com a gente e a gente terminar esse show numa festa bem gostosa. Vamos lá? Tatu! Nova também! Bola, se você não dá na bola, te ensina a rebola.
valeu. Obrigada. Tchau, pessoal. Obrigada.